Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Neutralizado.
neutralizado. Thank you.
destruído. Enfurecido. Derrotou o dragão. Enfurecido. Você não será só. Thank you.
A torre da equipe azul foi destruída. Let's go.
torre da equipe vermelha foi destruída. Double kill para a equipe azul. Double kill para a equipe vermelha. Neutralizado.
para o México. Foi destruída. Grandes magos por aí. O inibidor da equipe azul reaparecerá em breve. Olha só! Ace!
saiu do jogo.